Rein. Rein. Fritar. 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 Baixa. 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 Frio. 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 Através. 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 Onde? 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 Lindo. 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 Levar. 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 Faz. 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 Caderno. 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 Rã. Rã. Fritar. Fritar. Baixa. Baixa. Frio. Frio. Através. Através. Onde? Onde? Lindo. Lindo. Levar. Levar. Faz. Faz. Caderno. Caderno. Filho. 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 Jovem. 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 Família. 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 Saia. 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 Em.
em nadar, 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 comer, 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 comer. Dados, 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 difícil, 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 difícil. Café da manhã, café da manhã, café da manhã, café da manhã, filho, filho, jovem, jovem. Família, família, saia, saia, em, nadar, nadar. Comer, comer, dados, dados, difícil, difícil, café da manhã, café da manhã. Caminhar, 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 abrir, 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 abrir. Atrás, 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 pão, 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 pão. Começar, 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 gato, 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 gato. Molhado, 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 pescoço, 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 pescoço.
pensar, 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 morrer, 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 caminhar, caminhar, abrir, abrir, atrás, atrás, pão, pão, começar, começar, gato, gato, molhado, molhado, pescoço, pescoço, pensar, pensar, morrer, morrer, feliz, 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 dança, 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 osso, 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 descansar, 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 vermelho, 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 cavalo, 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 pobre, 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 de volta, de volta, de volta, de volta, conjunto, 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 amarelo, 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 feliz, feliz, dança, dança, osso, osso, descansar,
descansar, vermelho, vermelho, cavalo, cavalo, pobre, pobre. De volta, de volta, conjunto, conjunto, amarelo, amarelo, bravo, bravo. Bravo, bravo, pegue, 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 aprender, aprender. Aprender, aprender, aluna, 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 amiga, amiga. Amiga, amiga, placa, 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 toque, toque. Toque, toque, cão, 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 longo, longo. Longo, longo, vai, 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 bravo, bravo. Pegue, pegue, aprender, aprender, aluna, aluna, amiga, amiga. Placa, placa, toque, toque, cão, cão, longo, longo. Vai, vai, sentir, sentir,
sentir, sentir, apreciar, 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 apreciar. Grosso, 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 azidar, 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 azidar. Saltar, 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 para trás, para trás, para trás, para trás. Contar, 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 preto, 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 preto. Ótimo, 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 par, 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 par. Sentir, sentir, apreciar, apreciar, grosso, grosso, azidar, azidar. Saltar, saltar, para trás, contar, contar, preto, preto. Ótimo, ótimo, par, par, mãe, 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 mãe. Grande, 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 vaca, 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 vaca. Cor, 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 sozinho,
sozinho, sozinho, sozinho, manter, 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 manter. Convite, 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 velho, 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 velho. Golpe, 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 golpe. Agora, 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 agora. Mãe, mãe, grande, grande, vaca, vaca, corre, corre. Sozinho, sozinho, manter, manter, convite, convite, velho, velho. Golpe, golpe, agora, agora, gravata, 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 gravata. Obrigado, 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 obrigado. Trabalho, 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 trabalho. Enfermeira, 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 perna, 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 perna. Conhecer, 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 terminar, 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 terminar. Conforme, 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 conforme,
professor, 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 por aí, por aí, por aí, por aí. Gravata, gravata, obrigado, obrigado, trabalho, trabalho, enfermeira, enfermeira. Perna, perna, conhecer, conhecer, terminar, terminar, com fome, professor, professor, por aí, porco, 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 porco. Aguarde, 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 esperar, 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 esperar. Policial, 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 ausente, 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 ausente. Bode, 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 cortar, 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 cortar. Serpente, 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 ficar de pé, ficar de pé, ficar de pé, ficar de pé. Presente, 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 porco, porco, aguarde, aguarde. Esperar, esperar, policial,
policial, ausente, ausente, bode, bode, cortar, cortar. Serpente, serpente, ficar de pé, ficar de pé, presente, presente, bolsa, bolsa. Bolsa, bolsa, somente, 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 leva, leva. Leva, leva, pausa, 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 cor, cor. Cor, cor, doces, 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 barato, barato. Barato, barato, mosca, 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 boca, boca. Boca, boca, rocha, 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 bolsa, bolsa. Somente, somente, leva, leva, pausa, pausa, cor, cor. Doces, doces, barato, barato, mosca, mosca, boca, boca. Rocha, rocha, preocupação, preocupação,
preocupação, preocupação, seco, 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 segue, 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 dedo, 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 fora, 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 mesa, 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 empurrar, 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 livro, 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 salgado, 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 colocar, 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 preocupação, preocupação, seco, seco, segue, segue, dedo, dedo, fora, fora, mesa, mesa, empurrar, empurrar, livro, livro, salgado, salgado, colocar, colocar, estômago, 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 urso, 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 contagem, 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 mate, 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 beisebol,
Beisebol. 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 Doce. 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 Venha. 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 Clima. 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 Cozinhar. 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 Ensinar. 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 Estômago. Estômago. Urso. Urso. Contagem. Contagem. Mate. Mate. Beisebol. Beisebol. Doce. Doce. Venha. Venha. Clima. Clima. Cozinhar. Cozinhar. Ensinar. Ensinar. Tigre. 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 Pergunte. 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 Amargo. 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 Ódio. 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 Dizer. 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 Médico. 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 Comprar. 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 Seguro. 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 Seguro.
Boné. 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 Fraco. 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 Tigre. Tigre. Pergunte. Pergunte. Amargo. Amargo. Ódio. Ódio. Dizer. Dizer. Médico. Médico. Comprar. Comprar. Seguro. Seguro. Boné. Boné. Fraco. Fraco. Sobrinho. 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 Dedo do pé. Dedo do pé. Dedo do pé. Dedo do pé. Ter. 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 Bombeiro. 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 Frango. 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 Dentista. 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 Caloroso. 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 A régua. A régua. A régua. A régua. Com licença. Com licença. Com licença. Com licença. Lugar. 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 Sobrinho. Sobrinho. Dedo do pé. Dedo do pé. Ter. Ter. Bombeiro.
Bombeiro. Frango. Frango. Dentista. Dentista. Caloroso. Caloroso. Régua. Régua. Com licença. Com licença. Lugar. Lugar. Dente. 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 Cadeira. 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 Nublado. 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 Chapéu. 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 Transportar. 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 Dirigir. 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 Cinzento. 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 Choro. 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 Sobrinha. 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 Chegar. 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 Dente. Dente. Cadeira. Cadeira. Nublado. Nublado. Chapéu. Chapéu. Transportar. Transportar. Dirigir. Dirigir. Cinzento. Cinzento. Choro. Choro. Sobrinha. Sobrinha. Chegar. Chegar. Preencher. Preencher.
preencher, preencher, lição, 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 lição. Baixo, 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 boa, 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 boa. Tia, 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 novamente, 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 novamente. Sala de aula, sala de aula, sala de aula, sala de aula. A, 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 a. Castanho, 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 açúcar, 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 açúcar. Preencher, preencher, lição, lição, baixo, baixo, boa, boa. Tia, tia, novamente, novamente, sala de aula, sala de aula, a, a. Castanho, castanho, açúcar, açúcar, elogio, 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 elogio. Jantar, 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 leão, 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 leão. Nunca, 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 nunca. Concede,
concede, concede, concede, veja, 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 veja. Perto, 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 avô, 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 avô. Quente, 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 anel, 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 anel. Elogio, elogio, jantar, jantar, peão, peão, nunca, nunca. Concede, concede, veja, veja, perto, perto, avô, avô. Quente, quente, anel, anel, lento, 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 lento. Amor, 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 água, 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 água. Garfo, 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 gritar, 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 gritar. Faca, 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 calça, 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 calça. Escova, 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 escova,
quer, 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 faço, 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 faço. Lento, lento, amor, amor, água, água, garfo, garfo. Gritar, gritar, faca, faca, calça, calça, escova, escova. Quer, quer, faço, faço, mandar, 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 mandar. Velozes, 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 rápido, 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 rápido. Encontrar, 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 giz, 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 giz. Cedo, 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 peito, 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 peito. Interruptor, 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 fique, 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 fique. Crescer, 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 mandar, mandar, velozes, velozes. Rápido, rápido, encontrar,
encontrar, giz, giz, cedo, cedo, peito, peito. Interruptor, interruptor, fique, fique, crescer, crescer, pintura, pintura. Pintura, pintura, comida, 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 cantar, cantar. Cantar, cantar, eu vou, eu vou, eu vou, eu vou, relógio, relógio. Relógio, relógio, lápis, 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 rir, rir. Rir, rir, desenhar, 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 fácil, fácil. Fácil, fácil, coelho, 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 pintura, pintura. Comida, comida, cantar, cantar, eu vou, relógio, relógio. Lápis, lápis, rir, rir, desenhar, desenhar, fácil, fácil. Coelho, coelho, arroz, arroz,
arroz, arroz. Depois de, depois de, depois de, dormir, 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 dormir. Futebol, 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 futebol. Pagar, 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 pagar. Escrever, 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 escrever. Doente, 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 doente. Cachorro, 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 cachorro. Chão, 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 chão. Porta, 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 porta. Arroz, arroz. Depois de, dormir, dormir. Futebol, futebol. Pagar, pagar. Escrever, escrever. Doente, doente. Cachorro, cachorro. Chão, chão. Porta, porta. Outono, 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 outono. Vender, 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 vender. Cozinha, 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 cozinha. Mover, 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 mover. Pedir emprestado,
Pedir emprestado. Pedir emprestado. Pedir emprestado. Fino. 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 Braço. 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 Forte. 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 Desculpa. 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 Tesouras. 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 Outono. Outono. Vender. Vender. Cozinha. Cozinha. Mover. Mover. Pedir emprestado. Pedir emprestado. Fino. Fino. Braço. Braço. Forte. Forte. Desculpa. Desculpa. Tesouras. Tesouras. Ler. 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 Virar. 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 Caro. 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 Carne. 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 Rico. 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 Verde. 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 Ovo. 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 Almoço. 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 Almoço.
mão, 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 nariz, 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 ler, ler, virar, virar, caro, caro, carne, carne, rico, rico, verde, verde, ovo, ovo, almoço, almoço, mão, mão, nariz, nariz, ombro, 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 experimentar, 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 olho, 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 legal, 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 leite, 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 vejo, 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 exposição, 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 alto, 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 por, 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 pato, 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 ombro, ombro, experimentar, experimentar, olho, olho, legal,
legal, leite, leite, vejo, vejo, exposição, exposição, alto, alto, por, por, pato, pato, sujo, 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 gostar, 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 vegetal, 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 feio, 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 enviar, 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 rato, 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 vestem, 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 chuteiras, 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 senhorita, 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 joelho, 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 sujo, sujo, gostar, gostar, vegetal, vegetal, feio, feio, enviar, enviar, rato, rato, vestem, vestem, chuteiras, chuteiras, senhorita, senhorita, joelho, joelho, cotovelo, cotovelo,
Cotovelo. Cotovelo. Bicicleta. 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 Viver. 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 Pequeno. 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 Conversa. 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 Triste. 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 Carne de porco. Carne de porco. Carne de porco. Carne de porco. Compreendo. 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 Sentar. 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 Socorro. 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 Cotovelo. Cotovelo. Bicicleta. Bicicleta. Viver. Viver. Pequeno. Pequeno. Conversa. Conversa. Triste. Triste. Carne de porco. Carne de porco. Compreendo. Compreendo. Sentar. Sentar. Socorro. Socorro. Verifica. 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 Talvez. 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 Formiga. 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 Passar. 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 Ver.
ver, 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 usar, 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 usar. Azul, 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 flor, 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 flor. Camisa, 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 bonita, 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 bonita. Verifica, verifica, talvez, talvez, formiga, formiga, passar, passar. Ver, ver, usar, usar, azul, azul, flor, flor. Camisa, camisa, bonita, bonita, cola, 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 cola. Certo, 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 mudança, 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 mudança. Ambos, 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 visita, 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 visita. Quando, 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 país, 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 país. Pugar, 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 pugar,
Sonho. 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 Pimenta. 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 Cola. Cola. Certo. Certo. Mudança. Mudança. Ambos. Ambos. Visita. Visita. Quando. Quando. País. País. Pugar. Pugar. Sonho. Sonho. Pimenta. Pimenta. Pulgar. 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 Ferver. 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 Muito. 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 Roupas. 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 Pai. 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 Falar. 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 Ventoso. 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 Tio. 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 Início. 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 Sorriso. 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 Pulgar. Pulgar. Ferver. Ferver. Muito. Muito. Roupas.
roupas, pai, pai, falar, falar, ventoso, ventoso. Tio, tio, início, início, sorriso, sorriso, sentindo-me, sentindo-me. Sentindo-me, sentindo-me, responda, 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 costeleta, costeleta. Costeleta, costeleta, peixe, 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 bebida, bebida. Bebida, bebida, jaqueta, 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 tocar, tocar. Tocar, tocar, sanduíche, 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 dar, dar. Dar, dar, conhecer, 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 sentindo-me, sentindo-me. Responda, responda, costeleta, costeleta, peixe, peixe, bebida, bebida. Jaqueta, jaqueta, tocar, tocar, sanduíche, sanduíche, dar, dar. Conhecer, conhecer, orelha, orelha,
Orelha. Orelha. Voleibol. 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 Corpo. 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 Mau. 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 Trabalhos. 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 Volta. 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 Assar. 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 Ponto. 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 Batata. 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 Elefante. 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 Orelha. Orelha. Voleibol. Voleibol. Corpo. Corpo. Mau. Mau. Trabalhos. Trabalhos. Volta. Volta. Assar. Assar. Ponto. Ponto. Batata. Batata. Elefante. Elefante. Avô. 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 Pé. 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 Estude. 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 Cheio. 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 Escolher.
escolher, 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 repousa, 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 repousa. Precisar, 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 precisar. Esperança, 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 esperança. Filha, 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 filha. Puxar, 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 puxar. Avô, avô, pé, pé, estude, estude, cheio, cheio. Escolher, escolher, repousa, repousa, precisar, precisar, esperança, esperança. Filha, filha, puxar, puxar.